Atravessando as gerações pra poder te motivar. Seu lema de vida era nunca fraquejar. Um verdadeiro campeão que tem força pra lutar. Escolheu o seu destino e soube como chegar lá. Nos mostrou que é possível, que nada é em vão. Hoje pra todos. Brains, they didn't look to hate. Mad because I'm probably getting paid. Do a feat to spend that money on some paint. And I need deals. Promise I'm better giving a real. When these singles start dropping, I'm giving you every feel. Your wounds will be getting healed. Some music giving you chills. And every rap motherfucker getting killed. No bullshit.